Faz bem, Miguel? Faz bem? Bem instaladinho. Yes, tickets, yes, yes. Priority tickets, yes, yes. POD is Alana, this is our visitor. Okay. From visitor or a POD? We have to do it. We want those tickets for people of determination. Yeah, yes, yeah. Yes, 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 yes. No problem, I can order it there. Okay, thank you very much. Bora, bora. Ah, que temperatura tão boa, está fresquinho. Thank you.
Hello. Hello, come here. E agora cá vamos nós, no nosso carro elétrico, até à zona da restauração, porque o cansaço não é muito, mas é algum, e isto andar de cotermida é mais interessante do que andar a fazer estas distâncias aqui dentro. Olha, nós também tínhamos uns casos destes, Espanha. Nossos irmãos. Pendelo. Aqui estão os nossos vizinhos espanhóis com o seu pavilhão. Que é comidinha da boa, está tudo. Aqui... Não, não, eu estava a ver o Domino's. Da... Oh, calma-te, pá. Xanax. Então o Domino's não é bom? Não, não é. O que é que vocês querem ver? Say it's there.
Estás a ver? Olha os batedores. Espanha. Nuestros hermanos. Take 2. Eu gosto de fazer estes números de circo da reportagem. Dos Mustafás. E das suas gringas. Da peregrinação. Olha aquela scooter da alteridade. É cheio de pirilampo. Quando for grande, quero uma trotinete destas. E veio os Mustafás atrás. Matchbox. Agora já abriu. Olha só aquele número de circo que vai a passar. A mito.